Está cada vez mais fácil ter um e-commerce, né? Então, aquelas velhas crenças que a gente colocava, ah, eu não entendo tecnologia, ah, eu não sei isso, ah, não sei aquilo outro. Cada vez mais fácil e mais simples. Por exemplo, quando você cria uma página no Facebook, hoje criar um e-commerce numa plataforma alugada dessas que tem no mercado, é como criar uma página no Facebook. É de arrastar e colocar, entendeu? Basta querer. Você vai aqui no meu feed, você vai aqui no meu canal do YouTube, tem um monte de conteúdo de como você pode começar do zero. Então, você não precisa entender de tecnologia e nem contratar agências caríssimas para construir um e-commerce inicial para você. Você pode começar hoje com o que tem hoje, usando o que você tem aí ao seu favor e criar a sua escala, o seu crescimento, a sua profissionalização dentro de um e-commerce, dentro daqui da internet, que é a rua mais movimentada do mundo. Então, às vezes, quando a gente fala em montar um e-commerce, a pessoa já se bloqueia, mas eu não conheço nada de tecnologia. Ai, mas eu não sou da geração Y, da geração Z, eu nasci, taranã, não sei fazer um TikTok. Isso não é limitador para você. Você tem dois caminhos. Você pode usar ferramentas simples e fáceis e construir isso. Eu tenho a Karina, minha aluna, que tem mais de 50 anos e criou um e-commerce e vende pra caramba. A Marinês tem mais de 60 anos e criou um e-commerce também. Então isso não é limitação para você. Se uma pessoa de 60 anos, se uma pessoa de 50 anos consegue montar um e-commerce e vender através dele, fazer 100 vendas em um único dia, por que que você está criando isso como sua limitação? Sua limitação é conhecimento. Você não faz porque você não tem conhecimento. E quando a gente não tem conhecimento, a gente não para e não faz. A gente procura aprender e evoluir. É esse o jogo.